Ouça esse som de floresta. Dá vontade de chorar de alegria. Ai, gente, olha esse barulho. Da floresta. Que delícia. Que dia maravilhoso. Nossa, que dia lindo. Deus seja louvado por esse dia. Eu amo, gente. Olha o nosso riozão aqui. Olha isso. Que beleza. Glória a Deus por isso. Deus seja louvado. Obrigada, meu Deus! Eu penso melhor tá na água, onça. Olha, gente, aqui na aldeia tem umas peças de roupas linda que a Ira faz. Costura, borda, pinta. Tudo à mão. Deixa eu mostrar pra vocês. Que saudade que a mamãe tava dessa neném. Meu Deus, que saudade. Purê! Purê! Purê tem cuidado de você, filha? Conta pra mamãe. A Purê tá fazendo certo ou não? Deixa ele. Deixa ele. E olha que da outra vez que eu vim aqui, ele não subiu em mim. Meu agora Deus subiu, céu, já agora era. Ele subiu, disse que até ele foi. É até ele. Que saudade que a mamãe tava de todas as crianças daqui, porra. Olha, Ira, tem cuidado bem de vocês? Oh, meu Deus me do conta, céu. Me conta, Ira, tem cuidado. Eu acho que tu tá doente, né, Nenê? Denuncia ela. Não, tá com saudade. Que ele me ama também. Que ele me ama ele também. Tá doente, ó, que ele foi. Olha ele comigo. Ele chega aqui. E almoçar, uma matrixã que estão assando aqui na aldeia. Vim aqui almoçar, cadê? Quem a matrixã, a banana. Menina, eu vim lá pra Manaus. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar. O amor que vive em mim vem visitar. Sorrir vem colorir solar. Vem esquentar. Nossa, eu vim almoçar com vocês. A gente acabou de almoçar. Égua não, olha. Se cê... E aí, mana? Como você tá, meu amor? Quanto tempo? Tudo bom? Oi. E aí, cunhotãe? Como é que tu tá, minha Como mana? Como é que tu chega assim sem avisar? Vim almoçar, tem que ter comida. Ai, aqui, bora. Cadê a comida? Tem bora. Uma matrixã ali. Égua, me esperando. Mentira, não brinca. Não brinca comigo.